aparecer. Vai aparecer aqui, ó? Deixa eu ver, ó. Já tá aparecendo. Ô, Maricotinho. Ô, Maricotinho, Silvanete. Fala, Silvanete. O que ela quer, aqui, me ensina, quando você aí. Silvanete Manicura. Tô sabendo. Então, amada, eu tô mandando essa mensagem de vídeo aqui pra falar contigo, pra saber o dia da tua live. Ai, meu Deus. Eu quero participar. Ô, Silvanete, eu não te falei. Eu sei que me deu anotado no papel, mas eu deixei o papel aqui em cima da mesa. O Robson levou pra jogar no bicho. Ah, coisa bonita é o Robson. Vai ser agora nesse sábado. Ah, tá. Dia 25. Então tá, sábado agora, né? É, dia 25. As crianças queriam junto, não pode, porque não tem aglomeramento. Não pode, minha filha, não pode. Muita gente não pode. É. Então tá, vou mandar elas assistir em todas as redes sociais da Dona Maricotinha. Em YouTube, isso, Instagram e Facebook. Facebook, muito bem. Então tá, amiga. Tá, querida. Tá, tá linda. Obrigada, ô, lindo, também. Ó, travei. Se falei, Wendy.